Vamos lá, queridos, para você que é sagitariano, inscritos aqui no canal Luz, obrigada por mais uma vez estar junto a mim. A leitura está na energia geral de Sagitário, o elemento é fogo. Se o teu signo solar lunar é em Sagitário, essa leitura pode sim ressoar com o momento que você está atravessando. Mas se não ressoar e você tiver interesse em uma leitura pessoal, na descrição do vídeo você encontra o meu contato, amém? E a gente começa assim a nossa mensagem a partir desse momento para Sagitário. Vou tirar em três acontecimentos importantes que vem na tua energia dentro das próximas horas. Aqui diz que alguém vai tentar se reaproximar, Sagitário, de você, mas essa pessoa tá com segundas intenções e que você deve ficar atento a essa reaproximação. É uma figura feminina. Você também vai perceber que alguém da tua família te bloqueou. Também é uma figura feminina que vai te bloquear. Sobre filhos, vocês estarão tentando interferir nas amizades, nas alianças de filhos, amém? A gente começa assim a nossa mensagem a partir desse momento para Sagitário, que Deus abençoe sempre a sua vida, a sua casa e a sua família também, tá bom? Damos continuidade assim à mensagem para Sagitário. Alguém vai fazer uma declaração de amor. É alguém que você já conhece há algum tempo. Você conversa com essa pessoa nas redes sociais. E essa pessoa estará falando dos sentimentos, né, que ela tem por você. O fato é que ao falar desses sentimentos, isso vai te fazer muito bem. Vocês estarão felizes, né, em ouvir o que essa pessoa vai te dizer. Aqui fala também sobre você perder a confiança em alguém que você contou um segredo há algum tempo atrás. Essa pessoa ela vai expor você para outra pessoa, vai falar sobre o que você falou. Sobre a família, você vai ser convidado para participar de um evento ali onde reúne outras pessoas da família, mas você não vai. Você vai evitar contato com essas pessoas. Vitória sobre as dificuldades, o fim de uma fase difícil se inicia aí na tua vida, onde vocês estarão organizando a vida financeira, colocando as coisas em ordem. Em relação a novas alianças, vá devagar, não vá com muita sede ao pote. Sagitário está rodeado de pessoas que são seus amigos pelo que você pode dar e não pelo que você é. Vejo mudanças de cidade, para alguns mudança de casa. Você deve ser mais coerente e não falar sobre a tua vida financeira, não expor a tua vida financeira. Você sentirá também, Sagitário, a necessidade de fazer algumas mudanças na tua casa. Eu acredito que vai ser uma tarefa aí bastante exaustiva nesse período dessa organização. Alguém que se distanciou vai retornar para a tua vida. Você também vai ter um pouco de dificuldade em expressar aquilo que você sente. Sagitário está ali guardando muita mágoa, muito ressentimento. Mostra também sobre você vibrar em energias negativas. Sagitário precisa aprender a confiar mais em Deus e não vibrar em energias negativas. Confiar mais em Deus. Alguém vai perder alguma coisa, é tipo um prejuízo financeiro, mas não vai falar que teve esse prejuízo financeiro, porque essa pessoa não vai poder contar como que foi essa perda financeira. Você vai receber uma boa notícia no setor financeiro dentro dos próximos dias. Fala que teus caminhos estão abertos em relação a novas oportunidades no setor de trabalho. É como se teus caminhos estivessem abertos aqui no financeiro. Você também vai ter um desentendimento com o vizinho. No amoroso, você vai fazer uma nova aliança. E eu vejo muito comprometimento nesse período. Você vai bloquear, Sagitário, duas pessoas, alguém vai te pedir aqui dinheiro emprestado. Essa semana,
Sagitário sentirá muitas dores nas costas, pessoas da família te pedindo ajuda ali de todo jeito. Vejo proteção espiritual. Alguma coisa que vem na tua direção, Sagitário, mas que Deus não vai permitir o mal te alcançar. Nada de ruim te acontecer. Deus não vai permitir de forma alguma. Você também, talvez não faça parte hoje dos teus planos mudar nesse atual momento, mas a mudança vem na tua direção e essa mudança, ela não é só uma mudança de casa, é uma mudança de cidade também. Você vai perceber também que filhos estarão distante de você te tratando com frieza. Alguém vai te pedir perdão dentro dos próximos dias e você perdeu a confiança nessa pessoa. Setor financeiro, um novo contrato no setor de trabalho vai ser assinado. Eu vejo uma fase de muito equilíbrio. Sagitário também estará concluindo um ciclo em torno da venda de um imóvel ou da compra de um imóvel. Vocês estarão resolvendo isso aí durante a semana de forma definitiva. Você vai confiar na palavra de alguém e você vai se arrepender dessa confiança. Setor financeiro, soluções sobre as dificuldades. Você vai também voltar a falar com alguém que tem muito tempo que você não fala com essa pessoa. No financeiro, dinheiro vem de maneira inesperada, veja um valor alto que vem de maneira inesperada aí na tua energia. Alguém vai tentar te manipular, tentar te colocar contra outra pessoa, então abra teus olhos. Eu sinto que é uma manipulação de uma mulher contra outra mulher. Pode ser uma filha tentando te colocar contra uma outra filha, ou uma irmã querendo te colocar contra outra irmã, e você deve abrir teus olhos e ter tua própria opinião, não se deixar levar, né, pelo que os outros querem que você faça. Vocês estarão bastante preocupados com filhos durante a semana. Um filho teu vai dar uma crise de ansiedade. Vocês estarão bastante preocupados e também tentando ajudar, tentando auxiliar. No amoroso, você vai ficar em dúvida em relação entre duas pessoas ou entre dois sentimentos. A pessoa amada vai deixar o lar, a casa. Muitos serão abandonados pela pessoa amada. É como se a pessoa amada já estivesse articulando e tramando. Sagitário estará em busca de auxílio espiritual, estará em busca de ajuda, pode ser em igrejas ou em centros, é como se você tivesse a necessidade essa semana de cuidar do teu lado espiritual. Essa semana você vai ter um pouco de dificuldade de manter as contas, as finanças organizadas. Você também deve evitar falar da tua vida financeira, da tua vida amorosa, expor a tua vida. Tome muito cuidado também com os pedidos de ajuda. Eu vejo gente de todo lado te pedindo algum tipo de ajuda. O passado retorna para a tua vida. Há uma possibilidade muito grande de você entrar num triângulo amoroso dentro dos próximos dias. Alguma coisa que vem através de cônjuge, como se teu marido tivesse uma bênção ali, uma vitória muito grande. E essa vitória, Sagitário, te alcançasse também. Como se você tivesse uma estabilidade muito boa que vem através de cônjuge dentro dos próximos dias. Amém? E o mais, eu vou ficando por aqui. Que Deus abençoe sempre a tua vida, a tua casa e a tua família também.